São inúmeras as reclamações dos moradores dos mais diferentes bairros da cidade, com os trabalhos realizados pela CAB Águas de Paranaguá, referente às ruas danificadas após a colocação da tubulação de esgoto. Vamos começar pelo Jardim Paranaguá, Rua João Paoli Filho, onde a situação é precária. O serviço já foi terminado há tempos, mas a colocação do asfalto não foi feita. A obra realizada danificou até mesmo a calçada deste morador, que pediu providências à empresa, mas até agora não foi atendido. Calçada toda quebrada, liguei pedindo o reparo, eles não deram retorno. Aí há duas semanas eles vêm e fazem esse tipo de serviço. A gente trabalha, paga imposto, paga água, paga luz em dia e tem esse serviço, digo, de quinta. Lajota, diferente, o cascalho na rua, o uniforme deles jogado, e a gente tem que dar conta de tirar o cascalho, trocar toda a lajota de novo. Depois do Jardim Paranaguá, fomos até o bairro vizinho da Vila Garcia. Na avenida principal, rua Dona Julieta, o buraco deixado virou em alguns pontos uma cratera. Carros, pedestres, o ônibus desviam do jeito que dá. E o que não se vê são funcionários da empresa contratada pela CAB. Dona Cecília sofre com a água acumulada em frente ao salão de beleza, depois que as obras foram realizadas. Já faz uns 3 meses que eles fizeram mais, que eles estão fazendo isso aqui e estão deixando. E não é só aqui, todo lado aqui eles estão deixando essa bagunça. Colado com a Vila Garcia está o bairro do Jardim Paraná. Na ocasião, presenciamos uma equipe fazendo escavações para a colocação da tubulação. O importante é lembrar que os moradores apoiam esses investimentos, que trazem mais qualidade de vida. O que revolta a população é o depois do término das obras. Eles falam que começaram os comércios, mas não sabem quando terminam. E a prioridade seria o esgoto para nós, a ligação do esgoto. Mas eles falam que eles vão fazer agora o esgoto daqui a 3 anos. Ligação do esgoto, foi o que um funcionário me falou. Então, eu acho que é muito tempo, né? Em outra rua, no mesmo bairro, a lama toma conta. Para passar com o carro fica quase impossível. Sair para trabalhar ou levar a criança para a escola, tem que tentar achar um caminho para não se molhar ou sujar a roupa. Outro detalhe que chama atenção no bairro Jardim Paraná é essa valeta. Uma água poluída, esverdeada, servindo para a proliferação dos bichos. Eles fizeram aí o esgoto, tudo, mas eles falaram que agora a arrumação é só com a prefeitura de Paranaguá mesmo. E depois que eles terminaram aqui, não apareceram mais? Não, eles estavam trabalhando já na outra rua já. Agora é a vez do Parque Agari. A rua é a Montevidéu. As obras não param. A máquina de fazer o corte do asfalto está todo vapor, levando poeira. Na rua Berlim é a mesma coisa, buracos e mais buracos no meio da rua. Em torno da escola municipal Aníbal Ribeiro Filho, é visível encontrar o rastro deixado pela empresa. E por fim é a vez do bairro Parque São João. Quase todas as ruas, os buracos tomam conta. E começa pela rua Germano Crispim de Oliveira, passando pela rua Florinda Carlos Cardoso, Regina Félix de Lima, Renato Leone, entre outras. As obras continuam em alguns pontos. Dona Zeneide não consegue nem mais abrir a janela de casa. E andar com o carro também está difícil. Bastante transtorno, muita lama, muito pó, as calçadas e a garagem. A gente vai entrando com o carro, tem até que parar para lavar primeiro os pneus para entrar, porque é sem condições. Eu estou com a casa direto fechada, as vizinhanças, tudo aqui. Hoje eu até vi um moço levantando aqui a tampa aqui do esgoto. Ele falou que, não, dona, não tem previsão. Vai continuar assim? Vai, por enquanto vai continuar, não sei quando.